Fala aí galerinha, beleza? Eduardo aqui fazendo mais vídeo do canal e hoje pessoal com mais um vídeo. E galerinha, o vídeo de hoje vai ser um vídeo um pouco diferente, beleza? Então, ó, vai ter uma música aqui de Júnior Viana que me falhou a memória agora, que eu não sei mais como é o nome, mas estarei deixando um link para download dessa música aí na descrição, beleza? Então, ó, essa música aqui vai estar no penúltimo volume, no caso que é o 9. Essa caixinha ela vai até o volume 12, então tá no penúltimo volume. Deixa eu ver se tá certo mesmo. Tá certíssimo, beleza? Então, eu vou botar aqui e vamos ver o que é que vai acontecer, né, mano? Oh, sucesso no raio. E eu levei o meu paredão pra fazer manutenção. Eu levei o meu paredão pra fazer manutenção. Olha, troquei as tuitas, o médio falante, aumentei a força, som tá gigante, coloquei os LED, iluminação, globo girando no meu paredão. Vem pra vazada, faz a carretinha, eu levo a cachaça, chama as novinha. Vem pra vazada, faz a carretinha, eu levo a cachaça, chama as novinha. Eu ouço som baixo na casa de vó, ouço som baixo na casa de vó, ouço som baixo na casa de vó, ouço som baixo na casa de vó. Bota no 30, fala de pula, janela fica. Bota no 30, fala de pula, janela fica. Bota no 30, fala que pula, olha que janela fica. Bota no 30, fala de pula, janela fica. Vida Rari, eu levei o meu paredão pra fazer manutenção. Eu levei o meu paredão pra fazer manutenção. Olha, troquei as duitas, o médio falante, aumentei a força, som tá gigante, coloquei os LED, iluminação, globo girando no meu paredão. Vem pra vazada, faz a carretinha, eu levo a cachaça, chama as novinha. Vem pra vazada, faz a carretinha, eu levo a cachaça, chama as novinha. Eu ouço som baixo na casa de vó, ouço som baixo na casa de vó, ouço som baixo na casa de vó, ouço som baixo. Geronia, bota no 30, fala de pula, janela fica. Bota no 30, fala de pula, janela fica. Bota no 30, bota no 30, fala de pula, janela fica. Esse é meu Produções, vai a forte, eu vou gritar proibido. Paredinha, pretensão é show. Toda Chita, anjando do turismo. Então galerinha, o vídeo foi esse. Ó, aí a altura dessa caixinha foi no penúltimo volume, no 9, beleza? Então ainda faltam 3 volumes para o último volume. Então se esse vídeo chegar a 6 likes, eu vou fazer um vídeo com uma caixinha no máximo volume dela, beleza? Então se esse vídeo chegar a 6 likes, eu vou fazer um vídeo com essa caixinha detonada assim, que vai explodir. Beleza? Então se esse vídeo chegar a 6 likes, lembrando também, lembrando outra vez, se esse vídeo chegar a 6 likes, eu vou trazer outro vídeo com o volume máximo da caixinha. Então, se você gostou, deixa aquele seu like para nós bater a meta para me trazer o outro vídeo, beleza? Então, falou!